Achadinhos da Shopee para fazer pipoca rápido e fácil. Quer comer uma pipoquinha saudável com a família ou com o boy sem fazer sujeira? Então você precisa dessa pipoqueira de silicone dobrável. Ela faz uma pipoca perfeita. Outra forma de fazer pipoca de micro-ondas, mas agora até com uma manteiguinha, é com essa pipoqueira de vidro super fofa. É bem rápido e fácil. Olha só essa pipoqueira elétrica. Ela estoura a pipoca quentinha, sem óleo e crocante diretamente na tigela. E você também pode derreter a manteiga na tampa. E aí, gostou de alguma? Comenta eu quero para receber o link e também me siga para mais achadinhos.